Pronto, olhando aqui, seus fichamentos estão bons, né? Ainda bem que você leu e conseguiu fazer o resumo, fez algumas citações. Cadê o computador, meu Deus? Ó. É, o que não falta é texto. São 183 páginas. Quase que não sai. Rapaz, eu tô nervoso. Você tem que melhorar a sua leitura, né? Desenvolver, né, uma leitura mais crítica, né, mais consciente, mais autônoma. Não ficar copiando pedaço de trecho aleatório, não. Fichamento não é isso, tá certo? Cuidado. Não, sim, mas tendo citação, eu sei disso, mas citação não é um trecho qualquer, é um trecho que se encaixe na proposta do seu trabalho, né, que realmente venha dar uma veracidade ao seu trabalho, venha justificar o seu trabalho. Olá, pessoal, bem-vindos à unidade número 6, Analisando Informações. Esse é o tema 30, desenvolvendo o artigo 2, segunda parte. Na primeira parte, ele me inventa de me apresentar um trabalho com 4 páginas. Aí agora estamos analisando os fichamentos que ele desenvolveu e realmente tá condizente, né? Tá tranquilo. Então, a gente já desenvolveu alguns fichamentos. Lembra disso? Nos temas anteriores, né? Lá no tema 16, 17, né? E ao decorrer dos outros temas. Então, agora você não vai fazer um fichamento nem bibliográfico, nem de citação, não. Você vai escolher. Ah, eu quero pegar esse texto aqui, né, de letramento informacional, e quero fazer um fichamento sobre esse capítulo do letramento informacional na educação básica. Se for um fichamento de resumo, eu vou ler o capítulo e vou fazer um resumo das principais ideias, né, do capítulo, o que é que ele fala, com as minhas palavras, né? Se for um fichamento de citação, né, o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar algumas citações daqui que realmente estejam condizentes com o meu trabalho, que façam sentido com o meu trabalho, para utilizar depois. Lembrando que eu tenho que colocar sempre o número da página. Ela pode vir aqui, pode vir aqui embaixo, em cima, depende da diagramação, né? E se for um fichamento bibliográfico, né, aí o que é que ele vai fazer? Ele vai fazer a citação indireta. Ou seja, ele vai ler, pegar a ideia do autor, né, a ideia do autor que está sendo trabalhada, e vai citar com as palavras dele. Não é pegar, assim, uma maneira de desenvolver o pensamento reflexivo é utilizar os projetos de trabalho. Aí você botar uma forma de fazer ou de fomentar o pensamento reflexivo, não. Você não vai trocar algumas palavras, usar sinônimos para fazer uma citação indireta, que é a paráfrase, não. Você vai ler, entender com suas palavras e vai escrever no seu trabalho. Porque isso, se você trocar palavras, é plágio. A ideia não é sua, a ideia é de outra pessoa, de um autor. Então, eu estou olhando, os fichamentos estão condizentes. Eu não entendi o porquê você não citar esses fichamentos que você fez. E você de casa já vai adiantando o tema 30, que nós temos, se eu não me engano, é 4 fichas para desenvolver, né? E depois tem uma atividade para vocês fazerem, que é dissertar um texto a partir dessas fichas. Então, por favor, agilizem, peça orientação do seu professor orientador, se for professor, se for orientador, for um bibliotecário, peça orientação a ele e também aos professores que estão designados a orientar o seu grupo, para não fazer igual o bonito aqui fez. Pegou, fez o trabalho de qualquer jeito, imprimiu, já queria entregar. Não é assim que faz, tá certo? Então a gente se encontra no próximo tema. Até mais. Vou aqui falar com ele. Sim, esse fichamento aqui tá bem feito, porque você não citou.